Bom dia, boa tarde, boa noite, não importa o horário que você vai fazer seu treino de hoje. Eu sou a Laurinda, sou educadora física, personal trainer há mais de 10 anos. Também sou especializada no método Pilates. Sou de São Paulo e tenho um estúdio de Pilates em Moema. Tá? Faço parte desse projeto incrível que é o YoPro, para o treino não parar. Academia 24 horas. Com diversos profissionais de educação física, fazendo com todo carinho aquela atividade para que você possa fazer com total segurança na tua casa, tá bom? O treino de hoje vai ser um treinamento funcional. Eu vou utilizar bastante os princípios da respiração, da concentração, do equilíbrio, da resistência e também da parte cardio. O que que a gente vai utilizar? A gente vai precisar de um objeto, vou estar utilizando uma almofada, um mat, um tapetinho e uma cadeira ou um encosto de um sofá, tá bom? E a gente vai utilizar só o próprio corpo, assim, de peso, beleza? Vamos começar com um aquecimento, a gente vai afastar as pernas, os pés levemente virados para fora, levemente, bem pouquinho. A gente vai soltar primeiramente a nossa articulação do quadril. A gente vai contar umas 10 vezes esse aquecimento de cada parte, tá? Da perna. A gente vai respirar profundamente e liberar esse ar, tá? Vai ser um treinamento funcional, mas a gente precisa também trabalhar a respiração e a concentração para que a gente não se machuque, ok? Então eu posso expirar e inspirar. Expiro, inspiro. Dez vezes. Em seguida, eu posso fazer um círculo no quadril, também 10 vezes. Ok. 5 de cada lado, soltando. Aqueci bastante a parte inferior do meu corpo e eu vou fazer um movimento de soltura do membro superior, tá? Com bastante respiração e soltar o ombro para frente. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E eu vou girar ele para trás. 1, 2, 3. E a gente pode respirar junto, ó. Pra gente já deixando o clima mais bem tranquilo, tá bom? E alongou de um lado. E alongou do outro. Mais uma vez. E mais uma vez. Esse alongamento a gente vai usar muito, tá? Empurra o teto com as costas, relaxa o pescoço, deixa a cabeça cair para baixo, ativa o seu abdômen, mantém a palma da mão para fora e um balão no seu tórax, ó. Exala, inspira, exala, inspira. Ok, dá aquela alongada mais um pouquinho. Vamos trabalhar agora um equilíbrio. E já vai preparando também um som. Coloca uma música bem agitadinha, uma música que você gosta, de alto astral, para que essa atividade física possa te proporcionar o maior prazer possível nesse momento, tá bom? Do outro lado, alongou bastante a coxa, ok? E agora a gente vai fazer o movimento das panturrilhas. Deixa a perna um pouquinho afastada, tá? 10 vezes, pra também já ir aquecendo essa articulação do pé, tá bom? 10 aquecimento de panturrilha. Beleza? Ok, pessoal, muito bom. Muito bom, tá? E a gente vai começar umas corridinhas pra dar uma aquecida, tá? E já vai preparando aí
Pode correr pela tua sala, no seu lugar, e já ir preparando um som. Bastante a perna, vai ser alternado com o abdominal, tá? Então a gente vai fazer junto e eu vou explicando. Joga o braço lá atrás e olha, tem que olhar pro chão ou pra tua mão lá atrás, tá? Então eu vou, é esse o movimento, e eu vou começar a contar, tá? Vou contar 15 vezes. Você pode fazer 10 ou 20, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ok? Terminou esse, deitou, mantém a ponta do pé bem alongada, pôs a mão na cabeça e subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a perna e o lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Aí a gente repete essa série 3. Vamos lá, pessoal. O segundo exercício vai ser um agachamento com um afundo e a gente alterna com o abdominal. Beleza? Então vem comigo. Agachou. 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 Pode ir com o braço pra frente. 2. Agachou. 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 3. Agachou. Agachou. 4. Agachou. Agachou. 5. Agachou. Afundo. Agachou. 6. Agachou. Afundo. Agachou. 7. Agachou. Afundo. Agachou. 8. Agachou. Afundo. Agachou. 9. Agachou. Afundo. Agachou. 10. Vem comigo. Deitou. Tenta não ter tanta pausa. Subiu os dois pés. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca o lado. Vamos fazer 10 do outro lado. Vem comigo. Subir os dois joelhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa série se repete 3 vezes. Aí levanta novamente. Descansa 10 segundos. E repete o agachamento com o afundo. Vamos lá, pessoal. Terceiro exercício, a gente vai usar o nosso objeto. Eu peguei uma almofada, ela é macia, e vai ser chute com tríceps. Então a gente vai usar o objeto, que é a almofada, vai dar chute no joelho, como se a gente estivesse chutando essa almofada, tá? E vai utilizar a cadeira ou o encosto do sofá, ou um banquinho. Então começa assim, é importante a postura, a consciência corporal, o pé de trás, ele alonga a perna, tá? Essa perna é a perna de base, a perna direita, e você vai dar um chute, ok? Ok? Então, vamos fazer 10 de cada lado, e depois a gente vai dar uns saltitos para trabalhar mais acelerado, para pegar a parte cardio. Tranquilo? Então vamos lá. Primeira série vai ser o chute, o tríceps, depois a gente volta pro chute acelerando, tá? Depois você vai repetir 3 vezes. Então vamos lá. Centraliza o seu tronco, perna de base, alonga a perna de trás e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8, 9, 10, ok? Essa agora vai ser a perna da base e ela flexiona, enquanto a outra alonga, ela estica lá atrás, tá? Ela faz uma extensão com firmeza. E a firmeza no braço também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sempre pegando esse impulso. Terminou, guarda a almofadinha, vem pra cadeira, pro banco ou pro sofá e faz o movimento, tá? Do braço. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terminou o braço, a gente volta, só que mais acelerado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tudo bem? Descansa 3 segundinhos e repete mais acelerado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? E a gente vai repetir essa série 3. Muito exercício, galera. Vou alternar com prancha, tá? Com prancha e corridinhas. Então vai ser assim. Quinto exercício, vai ser agachou e vai lá atrás e volta. Tá? 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vem comigo, vamos lá. 9, 10, tá? Descansa um pouquinho, coloca a mão no chão e vem você. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? E a gente vai repetir e a gente vai fazer essa série mais rápida ainda, tá? 1, 2 e salta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa um pouquinho, volta lá no chão e repete mais 10 séries com as mãos bem apoiadinhas no chão. Corrige o teu punho, tá? Pra não ficar torto. Estendeu bastante uma prancha, não pode ficar assim, nem muito na frente. E aí você acelera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, beleza? Volta novamente, dá uma descansadinha, tá? Estão gostando? Vamos lá, vamos dar um pique aí nesse exercício. Descansa 10 segundinhos, dá sempre intervalo, tá? Nas outras séries também, um intervalo de 10, 15 segundos. E aí, a gente vai fazer tudo de novo e vamos acelerar no máximo que a gente conseguir. Beleza, galera? Vem comigo, tem mais. A gente vai repetir agora 15 vezes. Vou aumentar o tempo, tá bom? Então, agachou e vai lá pra trás e acelera. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, uhul, vamos lá, 10, 11, 12, 13, 14, 15, aí, muito bom, muito bom, muito bom. Vocês podem também fazer 20, 30, depende de cada um de vocês que estão em casa. Vem junto. Consegui fazer todo esse treino. E agora com as mãos no chão, tá bom? Apoiadinhas no chão. E acelera aqui comigo. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí,
Muito bem. Então vamos lá, as três séries prontinhas aí pra gente. Descansa, toma bastante água, recupera, tá bom? Recupera o fôlego, que a gente já vai mandar o próximo, beleza? Então vamos lá. Agora a gente já tá mais acelerando, vamos entrar na parte cardio. Descansou. Parte cardio vai ser uma corridinha pra frente, pra trás, de lado e do outro, tá? E essa corridinha a gente vai alternar com um salto, beleza? Ó, com um salto, afastando os pés, tranquilo? Vocês estão prontos? Vem comigo que a gente agora vai começar a nossa corridinha. Lado do outro, tá? Vai ficar aqui, a gente vai contar 30 segundinhos de um lado. Essa parte cardio é importante a gente agora contar com o tempo, tá? Entendeu? Então a gente conta com o tempo, 30 segundos. A gente vai voltar mais 30 segundos de frente. 30 segundinhos de frente. Pra frente e pra trás. Beleza, galera? Depois da corridinha, 30 segundos lateral e 30 segundos de frente frontal. Tranquilo? Agora a gente vai, descansa um pouquinho, dá um tempo, pode parar o vídeo, dá uma pausa. E a gente agora vai fazer o salto com o agachamento. Então ele é aqui. Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Beleza? A gente vai voltar para a corridinha. Vem comigo. 30 segundos. Lateral, beleza? Dá uma pausa, descansa e depois 30 segundos frontal, tá bom? Descansa 10 segundos e aí a gente vai voltar no frontal. Então vamos lá, galera. Vem junto, descansou, mais uma série. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, 30 segundinhos, tá bom? Fica a critério de vocês repetirem as séries, tá? Essas e as anteriores, de 2 a 3 vezes, tá bom? Vamos lá, mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, apoia o braço lá atrás,
flexiona a perna direita e flexiona a esquerda para trás, tá? Então, uma é flexionada para frente, faça um desenho de um triângulo e a de trás aqui. Então, apoia a tua mão e você vai levantar essa perna. Ao levantar, você já está ativando o seu abdômen. Foque nesse acionamento do teu abdômen, tá? E vira pro outro lado, tá? E aí vai de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Observa que eu vou com o meu tronco para frente e para trás, apoiando o meu braço atrás, tá? Não tem necessidade de tirar a mão por enquanto. 10 vezes, fica em uma das posições, alongou lá atrás com o cotovelo, tá? Alongar essa perna, tranquilo? Se você tem muita flexibilidade, você pode deitar o teu tronco e levar o braço lá atrás. Pode ficar 10 segundos em cada alongamento, cada movimento de alongamento, tá? E vai pra frente com a perna direita flexionada. Tranquilo? Terminou a perna da frente, ela estende. E você pode alcançar a ponta do pé. Não alcança ainda, pode apoiar a mão no chão. Ou até mesmo aqui. Tá? Então vai descendo conforme. Esse alongamento não precisa puxar com força. É só só soltar a musculatura e relaxar essa musculatura. Beleza? Não exagere no treino se você não tem muito costume. E aí flexiona a perna de trás, puxou a da frente. A gente vai fazer o caminho inverso. Flexionou a da frente, alongou. Observe se está tudo em paz, está tudo tranquilo no teu corpo e deitou lá atrás. Ok, flexionou as duas pernas, inspirou grandão, exala lá na frente, retornou devagar. Aí, galera, chegou o fim do nosso treino de hoje. Eu tô muito feliz, muito animada por ter essa oportunidade de estar com vocês nesse dia de hoje. Hoje é Páscoa e espero que cada um de vocês possam aproveitar bastante desse treino. Quero agradecer imensamente a oportunidade de estar nesse projeto pro Treino Não Parar. E segue lá no Instagram, @yopro.br. Segue o hashtag pro Treino Não Parar. Compartilhe, curte. Me siga no Instagram também, Estúdio de Pilates Laurinda Novaes. Vou ficar muito grata de te encontrar lá, de poder interagir com cada um de vocês. Esse projeto, ele é imenso, ele é maravilhoso, ele está dando oportunidade para muitos profissionais da área de educação física poder passar o seu conhecimento, passar a tua experiência para cada um que está em casa. É muito importante a gente cuidar do nosso corpo, treine todos os dias, adquira esse hábito de cuidar do seu corpo, tome muita água, faça exercícios físicos, não precisa fazer com muita intensidade, ser o top dos tops, não precisa, mas comece aos poucos, comece todos os dias um alongamento, um exercício, outro, participe de todo esse nosso projeto, que vocês vão se dar muito bem. Essa é a minha mensagem que eu deixo hoje para vocês. Espero que vocês possam estar aproveitando o máximo de tudo isso. Agradeço muito, muito, muito cada um de vocês. Mais uma vez é o nosso projeto. E o Pro e pro Treino Não Parar. Que não pare nunca. Movimente teu corpo. Seja feliz. Obrigada.